photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. Olá, pessoal, espero que vocês todos bem. Hoje nós vamos fazer um sorvete aqui, porque tá muito calor aqui, muito calor mesmo. A gente vai usar baunilha. Ai, qual o sabor da baunilha? É bom. Aqui, ó, vamos usar baunilha. Deixa eu ver. Ai, ai. Vamos usar chantilly. Ui! A minha bruxa chantilly não me falou nada. Minha panaíba me melê toda. Isso é haste de biga. É pra isso, me melê toda, biga. Gente, é pra isso. A culpa dela. Culpa dela não. Você pegou... Era você clicar no negócio assim. Melou minha onça. Ai! Meu Deus. Agora pega lá de você também. Tá aberto, é? Tá, tudo aberto. Ela abriu tudo e não falou, pessoal. Como é que pode isso? Toma, bota lá. Ai. Tá tudo aqui, ó. Cuidado que tá aqui. Esqueci até o que tava falando. Bota lá pro quintal. Que baunilha era baunilha. Baunilha. Não era nem pra abrir assim. Um buraquinho. Explica como é que a pessoa abre uma caixa assim. Abre aqui, ó. Oxi. Até tudo ao contrário, vamos usar duas caixas de leite condensado ou creme de leite, entendeu? Ou creme de leite não, leite condensado, senão leite moça. E se quiser bota creme de leite, bota também, mas a gente não bota creme de leite não, porque tudo é leite. Mãe, isso aqui é álcool? É baunilha. E dois pacotes de suco de uva, a gente vai fazer de abacaxi ou de maracujá, só que vou fazer de uva, que eu tô com uma queima de uva, mas aí depois a gente vai fazer depois de abacaxi ou senão maracujá. Então vamos lá. Vamos colocar aqui o chantilly, né? Pra bater primeiro o chantilly. Vou espirrar aqui, porque olha o que ela fez aqui. Meu Deus. E mãe, você derramar aqui, ó. Ó, até eu sabia como fiz aqui, como é que se fazia. Meu Deus do céu. Meu vestido limpinho que eu vesti. Aí ela vai bater aqui, gente, o chantilly. Bem, até ele ficar bem grosso, para depois colocar os outros ingredientes. Então, vem aqui. É cheirosinho o chantilly, viu? É. Era para ter ficado na geladeira, a gente deixou ali embaixo no armário. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of God. Now I don't know you, you don't know me too. I remember bleeding times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember bleeding times when we stepped on top of cars. So far, now I don't know you, you don't know me.
gostoso, viu? Delícia. Tá melhor do que a primeira vez. Passa na casa de vocês, vocês vão gostar. Os ingredientes são bem simples e bem fáceis de montar, né? Aí como ela é feita de uva, eu vou jogar aqui umas uvas passas aqui e misturar. E a bater na moeda? Eles vão bater na moeda? Gente, tá com um cheiro. E é porque é feijão de uva. Eu tô colocando aqui uma pasta como é de uva. Até você com ele aqui. A gente já comprou também a cobertura. Que isso? Cobertura de cobertura. Cobertura de chocolate. Pintinha de uva. Só tinha dessa, mãe. Isso, eu tinha só lá. Meu pai que vai gostar. É, quando faz isso aqui, ó, ele fica botando um pouquinho de nada no copo da gente, no dele ele enche e diz que é pra poder guardar pra não acabar. Ele é pra não acabar. E agora eu vou raspar isso aqui. Que tá delícia, viu, gente? Tá muito bom mesmo. A massinha dele ficou bem consistente, a massa sorvete. Agora ela ficou assim, ó. Essa outra parte é boa mesmo. É. Deixa eu ver. Pronto, e agora vai pro freezer. Aí aqui nesse nome aqui tem doce, aqui era pra ter escrito. Aqui tem sorvete. Não sei se açaí ou atapuã de sorvete. Né? E aí, pessoal, olha como ficou, ó. Vendo? Tira a foto aí, Biga. Super pronto. Tira mais fácil na casa de vocês. Tá cheirando e muito bom, viu? Passa aí na casa de vocês, vocês vão amar. Não vai gastar muito. Se vocês forem ver, ó. Uma vasilha dessa aqui. Dá quanto sorvete no copo, né? Na casa de quem fez, deu quanto? Oxe, a gente passou um mês tomando sorvete. Deu muito pro sorvete, deu bastante. Daquela vez tinha até esquecido que tinha sorvete da geladeira. Então, passa aí na casa de vocês, vocês vão amar. Aí agora vai pro freezer. Eu coloquei até um danone aqui, ó, pra fazer sorvete. Tava muito calor hoje, tomei um, pensando ali esse danone gelado. Deixa eu ver, gente. Coloquei dois. Coloquei chocolate. Coloquei sabor de frutas misturada, que é laranja, maçã, morango, cereja e pera. E também aqui no de cá tem mamão, banana e maçã. E aqui de chocolate. Pensa uma delícia. Meu bem. E é o quê? Chocolate. Aí no meu enfiou uma colher aqui e botei no congelador. Esse daqui eu esqueci de botar colher. Porque tá muito quente aqui, o tempo tá muito abafado, muito abafado. Hoje eu tomei um mousse de maracujá gostoso. Muito abafado, o tempo tá muito abafado. A gente precisa fazer um mousse de maracujá, ou de maracujá de manga, bem. Vou botar isso aqui na geladeira, eu abri ele. Bom, pessoal. Aprove. Deixa eu ver como é que tá esse aqui. Vou lembrar a colher agora aqui. O purinho é sempre bom, né, Bê? Ótimo. Faça aí na cara de vocês. Comente aí depois que eu quero saber se vocês gostaram ou não. Eu tava gostando da uva.
Eu botei 2 pacotes de suco de uva. Pode ser qualquer sabor. Esse aqui eu botei Tang, que é o mais concentrado. E ele é bem gostoso esse Tang. E também vai ter outro, não esqueci. Esse é mais gostoso, o Tang. É? Tem um também que é bom também. Eu não esqueci o nome da coisinha. Não dá marata, não. Acho que tem um nome ali. Eu comprei de... Acho que 2 sabores, foi 3. Rapaz, tá gostoso, não? E ela continua ali bem plena. Raculé. Que delícia. Ui, pra nem provocar. Gostei da uva mesmo. Tá bom. Agora dali. Amanhã, pessoal, a gente mostra pra você como ficou o sorvete aí. Pra gente aqui vai demorar, né? É bom, você vai mas pra vocês aí vai ser de um piscar, ó. De olhos. Vixe. Vai ser um piscar de olhos. Ela tá aqui, ó. Glutando aqui com o sorvete dela de Danone, ó. Vem pra cá. Aqui, ó. De Danone. É gostoso gelado de Danone. É. Passa aí também pra vocês que não tem sorvete, ó. Bota um Danone dentro da geladeira. Compre o Danone. Ainda aqui. Pega uma colherzinha, ou se não, um palito de picolé, enfia assim no Danone, ó, e bota na geladeira pra tu ver. Já virou um sorvete. Hoje eu tomei meu sorvete assim. Então, pessoal, amanhã a gente volta aqui pra mostrar você como ficou aí. Pausa. Bom, pessoal, eu sei que vocês estão esperando o resultado do sorvete, né? Vocês querem saber como é que ficou o sorvete, né? Apesar que a vazia já tá lá embaixo, tá vendo? Aí eu tô aqui tentando tirar pra mim. E ficou muito bom, porque, ó, tanto que já tiraram, deu pra fazer duas tapoé dessa de sorvete. É, pra vocês verem. Aqui o negócio rodando, deixa eu cortar. Ela tá aqui lutando. Pra ver se tá bom no teste de sorvete. Tá. Diga aí pro pessoal que tal. Tá bom. Eu coloquei já o meu aqui. E agora eu vou botar. Ela tá aqui brigando, tá ruim de sair. Eu acho era que bom que tivesse um negócio que fizesse assim, ó. E rodasse, aí sai a bola. Agora vou botar a cobertura aqui. Hoje eu não acordei nada bem, pessoal. Hoje eu tô... Chata pela misericórdia hoje. Deixa eu colocar esse trem aqui pra ver se anima a minha vida hoje. Né, que hoje eu me sinto desanimada hoje. É assim mesmo, tem dia que a gente tá bem, tem dia que não tá. E hoje, não tô nada bem. Não foi que você tirou aquele negócio ontem rápido? Você tem que raspar, biga. Raspando, sim, aí. Vendo esse de cá, não consegue tirar. Aí quando tira, não sei se descongela. É. Tá muito bom. Gelado. Tá gelado. O trem tá gelado. Ai. A dica tá bom pra tirar. O trem tá muito gelado, mas tá gostoso, viu? Ai. Vou botar você daqui, pessoal, peraí. Ela tá aqui, gente, brigando com um vaso de sorvete. Ela tá indo até pra comer a trabalho, dá mesmo, viu? Vai tirar da vaseira, tá fora trabalho, mas pode congelar no instante, ó. Comprar isso. Que delícia. Agora tá gelado, viu? Tá gelado, gente. Aí vocês falam assim, não é pra tá gelado mesmo? Só vai ter que tá gelado, né? Esse tá bem gelado mesmo. Minha mãe sabe o que ele tá fazendo? Hã? É, mas não dá nome. O gosto dele? Acho que gostou. Mas dá nome. Isso aqui que dá o gosto também, né? Vamos passar o vídeo aqui. A gente vai passar o vídeo com vocês, ó. E eu comecei ele? Começou. Você que fez.
Ah, foi. Deixa eu cozinhar aqui, ó. Isso. Aqui, eu tô sentindo nada, eu não tô conseguindo nem falar. Fala aí, bicho. O quê? Cozinhar meu sorvete já. Eu vou falar. Bom, gente, a gente fez o sorvete aqui. Se vocês gostou, dê seu joia. Inscreva no canal aí, né? E faça. Se vocês não gostar agora desse calor, eu vou terminar aqui porque eu tirei um pouquinho, que eu não tô muito bem, não. Tchau, pessoal. Ai, meu Deus, é o meu melhor.